desenvolvimento sustentável, mobilidade urbana, respostas rápidas para o futuro, desafios para toda a sociedade. O mundo mudou com o e-commerce. Só no Brasil, são 68 milhões de compradores, uma receita de 24 bilhões em 2020 e crescimento anual previsto acima de 10% nos próximos anos. Com isso, a logística de last mile, aquela que chega até a ponta, tem uma perspectiva de aumento de 32% na pegada de carbono em 2030. Para reverter esse cenário, as frotas de utilitários têm um papel importante e a Citroën e a Peugeot estão um passo à frente. Olá, tudo bem? Eu sou Juliana Munaro, sou apresentadora, jornalista e há anos cubro temas como empreendedorismo, startup e inovação. Nós vimos aí que os desafios são grandes na busca por redução na emissão de poluentes, nos custos de logística e tem toda uma adequação ESG que precisa ser trabalhada. E a eletrificação de veículos comerciais leves da Citroën e Peugeot são uma novidade importante no mercado. E para bater papo sobre isso, um time que está de olho no futuro. Vou convidar primeiro Antônio Filosa, presidente da Stellantis para a América Latina. Bom, você já, Juliana, trouxe para nós alguns números. Queria adicionar outros para pensar um pouco, né? Talvez vocês já sabem, muitos de vocês já sabem, que hoje 63% dos consumidores no mundo preferem empresas que têm clara demonstração de ações orientadas à preservação do meio ambiente. Pelo mercado, estas empresas adquirem mais valor nas ações e na capitalização de bolsa respeito a outras que não têm a mesma opção. Vocês veem ações nos vários mercados de valores de empresas com fortes pautas ambientais hipervalorizar versus competidores que têm pautas diferentes. 10% das empresas logísticas, e esse número somente está crescendo, já tem opção verde ou environmental friendly para a logística deles, que, by the way, é uma prioridade para a sociedade de hoje, sendo basicamente um dos principais gargalos das grandes cidades e dos grandes centros urbanos. Então, a preservação do meio ambiente corretamente cada vez mais é pauta de negócios e é pauta social. E o IGMP, o Expert, que estamos hoje com muito orgulho apresentando para todas e todos vocês, representam as respostas da Peugeot e da Citroën e da Stellantis por essa pauta. Então, eu espero que vocês possam curtir esses dois fantásticos modelos, entender o esforço constante das Stellantis e das marcas que ela tem, nesse caso Peugeot e Citroën, em apoiar a preservação do meio ambiente e, por favor, curtam conosco esse fantástico evento. Muito obrigado. Obrigada, Filosa. Sucesso! Agora conversa com duas pessoas que estão protagonizando essas transformações de perto. Vanessa Castanho, head da marca Citroën para a América do Sul, e Felipe Daimon, head da marca Peugeot para a América do Sul. Tudo certo com vocês? Tudo ótimo, Ju. Tudo ótimo, Ju. Obrigado pelo convite. Prazer enorme estar com você aqui hoje. Imagina, eu que agradeço vocês aqui compartilhando informação com a gente. Vanessa, primeiro, quais os planos da Citroën para o futuro elétrico? Nós temos uma forte estratégia global de eletrificação e de soluções de mobilidade na Citroën. No Brasil e na América do Sul, não vai ser diferente, seja para veículos de passeio, como para a nossa gama de utilitários e comerciais leves, tanto para autônomo como para frotista. Nós acabamos de revelar tudo isso no nosso plano estratégico, apresentado agora em novembro, o Citroën for All. Foi quando nós mostramos pela primeira vez o E-Jean-P, o veículo que vamos conhecer mais a fundo hoje. Bacana, estou bastante curiosa para ver aí todos os detalhes. E Felipe, como está a Peugeot? Juliana, a eletrificação já é uma realidade para a Peugeot, a gente pode dizer. Nosso primeiro movimento foi no final de setembro, com o lançamento do já multipremiado E208 GT. Esse foi o pontapé da nossa ofensiva de elétrica no mercado brasileiro. E hoje, a gente vem cumprir a promessa que fizemos há 2 meses atrás, mostrando aí a consistência do nosso plano com um portfólio que traz não só ofertas de veículos de passeio, mas também comerciais com a globalmente premiada E-Expert. Isso mostra a versatilidade da nossa gama, sempre com foco em trazer produtos best in class para todos os consumidores. Uma estratégia que reflete a nossa posição de protagonismo no movimento de eletrificação. Podemos falar com orgulho
que nós somos, como região, aqui em South America, um dos motores do plano global da Peugeot, o Move to Electric. Bacana, também estou curiosa para conhecer esses detalhes. Mas o que você pode contar mais aí da Citroën? Citroën é for all, é para todos, como o próprio nome diz. E nós estamos trabalhando para trazer uma gama maior de oferta de veículos e soluções de mobilidade eletrificada em diversos segmentos nos próximos anos. Um exemplo dessa criatividade tecnológica é o AMI. É uma solução de mobilidade urbana altamente inovadora by Citroën, em que combina todas as vantagens da tecnologia 100% elétrica com design arrojado e colorido. É fácil de usar e tão prático que na França, por exemplo, não exige carteira de motorista. Pode ser dirigido por pessoas a partir de 14 anos. E ainda existem duas versões, o passageiro e carga. Outra inovação que eu quero contar para vocês, que nós revelamos na Europa recentemente, é o conceito Urban Collective, que gerou o protótipo de um skate elétrico customizável e autônomo, que possibilita novas formas de mobilidade sustentável para o futuro. Enfim, somos uma marca totalmente conectada com as transformações do mundo, as necessidades dos nossos clientes e as características de cada mercado. E é por isso que a nossa estratégia de eletrificação é algo tão importante e tão presente no nosso plano produto para os próximos anos. O primeiro passo, logicamente, é o veículo que vocês vão conhecer já já. É muito bacana ver tanta inovação aí nesse setor. Felipe, a história da Peugeot tem muito a ver com a eletrificação, né? Isso não é de hoje. A nossa essência como marca é de vanguarda, sempre foi. A gente está sempre conectado com os anseios da sociedade e pensando no futuro. E desde o século passado, a Peugeot já estudava, né, o uso desse tipo de energia. Olha que marca visionária. Em 1941, em plena Segunda Guerra Mundial, a gente ofereceu o nosso primeiro veículo elétrico, o Peugeot VLV. E, obviamente, mantendo esse espírito da marca, esse DNA da marca Peugeot, mas considerando o mundo cada vez mais complexo em que a gente vive, a gente entendeu que não conseguiria encontrar todas as soluções sozinho, né, para esse ecossistema. Por isso que nós nos conectamos com diversos parceiros para gerar juntos todas as inovações necessárias e que os nossos novos tempos exigem para esse tipo de consumo. E hoje vocês vão conhecer em muito mais detalhe não só esse produto maravilhoso, mas todo esse ecossistema de soluções que a gente construiu. E para fechar, em 2022, a gente vai manter a nossa consistência no plano de eletrificação, entregando novos produtos e novas ofertas. E assim como eu fiz em setembro, adiantando esse lançamento que está acontecendo hoje aqui, eu vou dar mais um spoiler para vocês. No próximo semestre, além dos elétricos, a gente vai ter uma super novidade na nossa gama de veículos comerciais da Peugeot. Estou bem curiosa para conhecer tudo isso. É muita coisa bacana, muita novidade, né, gente? Vanessa, Felipe, quero agradecer vocês por compartilhar tanta informação aqui com a gente hoje. Muito obrigada. Imagina, Ju. Obrigado você pelo prazer de estar aqui com a gente. Obrigado pela oportunidade de falar bastante sobre esse produto maravilhoso. E vamos em frente. Tenho certeza que vamos lançar um ótimo produto aí para o mercado. Com certeza. Obrigada mesmo. E já já a gente vai conhecer esses novos utilitários elétricos. Aqui do meu lado, Kátia Ribeiro, responsável pelos utilitários das marcas Peugeot e Citroën na América do Sul. Seja muito bem-vinda, Kátia. Obrigada, Juliana. Bom dia. Bom dia a todos. E, Kátia, você cuida de cada detalhe do lançamento dessa linha profissional. O que você pode contar pra gente? Você pode revelar todos os segredos pra gente hoje? Pra começar, vale dizer que essa plataforma é um sucesso absoluto na Europa. Em 2021, ela conquistou o prêmio e-Vote, International Van of the Year, que é a maior premiação para veículos utilitários no mundo. O vencedor, ele é escolhido por um júri formado por 25 jornalistas de todo o mundo. E além dessa premiação, é importante também destacar o sucesso comercial desse modelo. Desde o seu lançamento na Europa, foram comercializadas mais de 25 mil unidades.
E essa plataforma, ela é líder no seu segmento na Europa. E na França, ela conquistou em 2021 76% de participação de mercado. E hoje a gente começa a construir uma nova história de sucesso com esses modelos aqui no Brasil. Vamos então ver mais de perto? Vamos lá, Ju. Olha que incrível essa porta lateral deslizante. Ela facilita demais o carregamento e agiliza muito na hora das entregas. Eu imagino. E aqui já tem muita entrega a ser realizada. Ela tem um volume de carga de 6,1 metros cúbicos. É uma capacidade super importante para os nossos clientes profissionais. E essa robustez já é famosa, né? Sem dúvida. Robustez e versatilidade são um dos principais atributos desse modelo. Mas tem muito mais coisa para te contar. Vamos dar uma olhada na Peugeot e-Expert? Vamos, claro! Ju, além das portas laterais que a gente acabou de ver, esse modelo também tem as portas horizontais traseiras com abertura 180 graus. Essa é uma funcionalidade fundamental para esse modelo profissional, porque ele facilita muito a carga e descarga. Justamente por essa abertura total, né? Exatamente. Ela permite, inclusive, que você carregue o veículo usando uma empilhadeira. Que bacana. Pensando num veículo que carrega uma tonelada de capacidade de carga, isso faz toda a diferença. E os dois veículos têm a mesma plataforma? Sim, Ju. Tanto a e-Expert como a e-Jumpy são construídos na mesma plataforma modular multi-energia EMP2. Uma plataforma tecnológica, moderna, segura e robusta. E, Kátia, vamos falar da grande novidade, que é a eletrificação? Sem dúvida, Ju. A gente já viu muitos atributos incríveis desses modelos, mas a grande novidade realmente é a eletrificação. E esse lançamento foi pensado em todos os detalhes. A gente construiu uma estratégia 360 focada em quatro pilares. Primeiro, mobilidade verde, que é o nosso compromisso com zero emissões, zero ruídos, zero vibrações e zero concessões. Versatilidade, que a gente já comentou aqui, mantendo a tradição de utilitário robusto e ágil, o parceiro para qualquer necessidade profissional. Conforto, segurança e tecnologia, para trazer a experiência de um carro de passeio para um utilitário e muito mais produtividade. E o nosso ecossistema da mobilidade, com toda uma estrutura de soluções e serviços integrados, pensados na jornada do consumidor profissional. E Ju, sabe o que é mais incrível? Esses utilitários elétricos, eles entregam sustentabilidade sem abrir mão da performance. Eu vou te dar alguns highlights. Uhum. Eles são equipados com uma bateria de 75 kWh, que entrega 100 kW de potência no motor elétrico, o que equivale a 136 cavalos de potência. Eles também oferecem um torque instantâneo de 260 Nm e uma autonomia que pode chegar a até 330 km em condições ideais. É muita potência, né, Kátia? A gente tem uma reportagem para mostrar tudo isso na prática, né? Nada melhor do que ver esses veículos no seu habitat natural, rodando nas ruas e fazendo o que eles sabem de melhor. Vamos assistir, então? Oi, gente, eu sou a Thay Maciel, sou engenheira ambiental, atriz e criadora de conteúdo. E hoje eu tô aqui para apresentar para vocês os utilitários elétricos da Peugeot e da Citroën. Uma alternativa sustentável para o transporte de cargas urbanas com zero emissões. Eu estou aqui com o Pablo Fuentealba, ele é chefe de produto de veículos utilitários e vai contar tudo sobre esse novo furgão pra gente. E aí, Pablo, vamos nessa? Oi, Thay, tudo bem? Bora viver uma experiência real? Eu faço as entregas e você dirige, topa o desafio? Eu super topo, mas a minha carteira é tipo B, eu não posso dirigir utilitário, né? Fica tranquila, Thay, você pode dirigir esse veículo com carteira do tipo B, já que a capacidade de carga é de uma tonelada. Ah, então vamos nessa. No caminho você me conta um pouco mais sobre esse novo veículo elétrico, tudo bem? Tudo jóia, bora lá. Vamos.
Nossa, ele é muito bonito por dentro, né? E é super macio também. Nossa, o carro não faz barulho nenhum, nem parece que o motor tá ligado, é isso mesmo? Isso mesmo, Thay. Zero ruído nesse veículo. Ah, ajuda até na poluição sonora, por exemplo, né? Exatamente. Bom, tô muito impressionada porque ele é um carro completo, né? Assim, ele parece muito um veículo de passeio completo. E ele é muito confortável para dirigir também, estou muito impressionada. O painel multimídia é maravilhoso. É realmente surpreendente, Thay. Essa central multimídia de 7 polegadas, ela faz o espelhamento do smartphone através dos sistemas Android Auto ou Apple CarPlay. Outro detalhe importante desse veículo é o espaço interno. O cockpit foi feito para abraçar o motorista e o carona, propiciando uma experiência de condução de um carro de passeio num veículo utilitário. Aqui o conforto e a dirigibilidade andam juntos, num veículo totalmente seguro. No final do dia, as suas baterias e a do veículo estarão com uma boa autonomia. E esse painel, Pablo, me conta um pouco sobre o que a gente está vendo aqui. Este painel de instrumentos, batizado pelas marcas de E-Cluster, é um painel exclusivo para experiência de condução elétrica. Nesse painel de instrumentos, temos todas as informações de consumo instantâneo da bateria, ou seja, indica quanto que a sua forma de conduzir está impactando no consumo das baterias. Além disso, ele traz informações de porcentagem de carga das baterias, autonomia e o fluxo de energia. Não, é impressionante porque dá para acompanhar tudo isso aqui do painel do motorista, né? Dá para a gente acompanhar, inclusive, quanto de energia que a gente está gastando. Afinal de contas, eu quero saber aonde estão as baterias do carro. Elas estão aqui embaixo da gente, Thay. Por que essas baterias estão embaixo do veículo? Né? É justamente para melhorar o centro de gravidade e não impactar o volume de carga do veículo, mantendo a mesma capacidade da versão combustão. Essas baterias são de íon lítio, com capacidade de 75 kWh, alimentando um motor de 100 kW, o que equivale a 136 cavalos. Isso faz com que esse furgão atinja uma velocidade até de 130 km por hora. Então dá pra gente pegar uma rodovia tranquilo, né, por exemplo? Tranquilo, tá. Sabe o que é mais legal? Existem três modos de condução, o normal, o eco e o power, proporcionando uma performance que pode otimizar o consumo das baterias ou explorar ao máximo a potência e o torque, você que escolhe. Além de tudo isso, tá, esse carro é equipado com B-Mode, que faz com que o freio regenerativo aumente a capacidade das baterias. Então, o próprio veículo, ele alimenta as próprias baterias, é isso? Isso é muito sustentável, né? Isso mesmo, Thay, deixa eu te explicar. O B-Mode funciona no sistema One Pedal, ou seja, você pisa no acelerador, o carro vai para frente. Mas quando você tira o pé, ele começa a frear até parar por completo. É, bem diferente. Eu solto o pé do acelerador e ele começa a frear. É isso mesmo, Thay. Esse veículo, ele tem um sistema que, além de economizar as pastilhas de freio, ele regenera as baterias. Então, essa autonomia, ela pode chegar até 330 km em condições ideais. Não, isso é muito bom, né? Porque aí o carro roda muito. E um carro de entrega, por exemplo, ele não pode ficar parado na garagem muito tempo. Exatamente, ninguém quer. Eu tô impressionada, porque a gente rodou muito e a bateria diminuiu muito pouco, no caso, né? Isso mesmo, tá? A bateria aguenta, mas sabia que se o motorista cansar, ele avisa? Sério? Sério, o motorista, se ele conduzir por mais de 2 horas seguidas, ele ativa o alerta de fadiga. Nossa, isso é incrível e também deve evitar muitos acidentes, por exemplo, né? Mas assim, voltando para a parte de recarga, como é que a gente recarrega esse veículo? Tá aí, o sistema tem várias opções de carregamento que você pode instalar, seja na sua casa ou na sua empresa, né? Uma das possibilidades é fazer o carregamento durante a noite, enquanto o veículo está no pátio. Mas você também tem a conveniência de ir numa estação de recarga pública e tem uma lá no local onde a gente vai fazer a nossa entrega. Será que vai passar? Tô curiosa, tô ansiosa. Ai, meu Deus. Ai, passou tranquilo. Isso aí, Thay. Com essa altura de 1,94, você consegue entrar em qualquer tipo de garagem. Né? Eu só tô bem ansiosa porque, assim, eu nunca estacionei um utilitário antes. Você vai precisar me ajudar.
Pode ficar tranquila, Thay. É só a gente acompanhar aqui pela central multimídia. Esse veículo é equipado com uma câmera 180 graus e alguns sensores traseiros que te dão todas as coordenadas para que você consiga estacionar. E não falta tecnologia aqui nesse utilitário. Pablo, eu estou muito feliz. A gente rodou para cima e para baixo com zero emissão de poluentes, nenhum barulho. Além disso, o furgão ele é super macio e eu não senti nenhuma vibração, assim, parece que a gente está deslizando. Isso mesmo, Thay. A gente sempre fala que esse produto ele tem zero emissões, zero ruído e zero vibração. E nada disso compromete a sua potência, o torque e velocidade. É maravilhoso, porque aí você pensa numa mobilidade urbana muito mais sustentável de fato. Exatamente. Esse veículo foi desenvolvido para fazer as entregas nas cidades e atender as empresas de qualquer porte. É o parceiro ideal para o seu negócio e meio ambiente. É maravilhoso. Agora a gente precisa, né, recarregar as nossas baterias também. Afinal de contas, eu estou morrendo de fome e eu já sei que tem um restaurante orgânico aqui perto. Vamos lá? Com certeza, bora lá e te convido para uma carona depois. Tá, essa carona eu vou querer porque ela é zero poluentes, então eu tô super dentro. Vamos? Sim, vambora. Depois de fazer muitas entregas, eu imagino que vai chegar o momento em que o cliente vai ter a dúvida de onde carregar. Como vocês estão resolvendo essa questão? Como a gente falou mais cedo, nós pensamos em cada detalhe desse lançamento e construímos todo um ecossistema de mobilidade elétrica, pensado na jornada dos nossos clientes. E, claro, as soluções de carregamento fazem parte disso. A WEG é o nosso parceiro homologado para a oferta completa de infraestrutura e soluções de recarga, com uma consultoria customizada para as necessidades de cada cliente profissional. E aqui vale destacar que os nossos veículos são equipados com um conversor de potência ou onboard charger de 11 kW trifásico. Eles permitem uma carga muito mais rápida em diferentes condições, chegando em uma carga de 80% em até 45 minutos. E, Kátia, eu sei que você tem uma notícia para dar para a gente. A gente trouxe uma novidade em primeira mão para esse lançamento para o dia de hoje. A WEG está lançando hoje uma estação de recarga em corrente contínua, no padrão CCS2, de 30 kW, que tem um tamanho compacto e assegura o melhor custo-benefício para acelerar o retorno de investimento dos pequenos aos grandes frotistas. Então, os frotistas terão toda uma estrutura à sua disposição para carregar suas frotas em suas próprias instalações? E no caso de viagens mais longas, Kátia, também tem suporte? Tanto pelo celular ou a central multimídia, que é opcional na eJumpy e na eExpert, através da plataforma CART, o motorista procura os pontos de recarga baseados em sua localização. Uma funcionalidade disponível em parceria com a Tupinambá. São mais de 750 pontos de recarga por todo o Brasil. Basta baixar o aplicativo e ter todas as informações que o seu negócio precisa. Tem que pensar muito além da comercialização, né? Você precisa oferecer toda uma estrutura que apoie essa mudança de paradigma, né? Sem dúvida. E para suportar o nosso protagonismo na eletrificação, nós temos um hub de inovação, o e-mobility, 100% dedicado a identificar parceiros e desenvolver novas soluções para alavancar ainda mais a eletrificação. Foi assim que surgiu a parceria com a WEG e Tupinambá, por exemplo. E muitas outras estão em desenvolvimento, sempre com foco no nosso ecossistema elétrico. A Expert e Jumpy, elas já oferecem 3 anos de garantia, o que é padrão para esses dois modelos. E agora nós vamos oferecer ainda 8 anos de garantia para a bateria de tração. E isso, o que significa isso? Muito mais segurança e tranquilidade para os nossos clientes.
Mas num projeto de sustentabilidade, a gente precisa pensar no longo prazo e contemplar todo o ciclo de vida dos materiais, sempre com muita responsabilidade. Por isso, a eJump e a eExpert já nascem com um projeto de descarte de baterias estabelecido, sempre com foco e pensando no meio ambiente. E como fica a questão da assistência ao cliente, que está lidando não só com um veículo novo, mas com toda uma categoria nova de veículo, né? Tanto a Citroën quanto a Peugeot têm um compromisso sólido de pós-venda. Esse é um pacto das nossas marcas com o consumidor e que a gente está tendo oportunidade de renovar aqui hoje com o lançamento dos nossos elétricos. Temos um call center dedicado para veículos elétricos e o Roadside Assistance, com cobertura nacional, 24 horas, 7 dias por semana. E mais, a Stellantis possui um centro de referência especializado em veículos elétricos em Betim, o CXC, Customer Experience Center, com profissionais altamente capacitados para oferecer todo o suporte necessário nessa nova jornada de eletrificação. Mas e lá na ponta, como a rede está se preparando para atender a tantas demandas novas? A rede, sem dúvida, tem um papel fundamental e eu tenho certeza que todos vocês também estão muito curiosos para conhecer as condições comerciais. Então eu vou chamar uma dupla que está muito próxima dos nossos concessionários no dia a dia. Edgar, Cristiano, bem-vindos. Tudo bem, Cátia? Tudo bom? Tudo certo. Tudo bem, Juliana? Tudo bem, tudo certo, bem-vindos. Vamos lá, então, começar, então, com o Edgar. Edgar, diga lá como está esse momento para quem faz a interface com o cliente. Eu posso te garantir uma coisa, a rede também está 100% eletrizada para receber esse grande lançamento que nós estamos agora, nesse momento, fazendo. E uma rede pronta para atender nossos consumidores, né? A gente quer e tem certeza que vai transmitir a melhor experiência para esses clientes, tanto antes da compra, assim também como no pós-venda. Concorda, Cristiano? É isso mesmo, Edgar. Nós colocamos de pé um plano bem robusto de treinamento interno e da nossa rede. Foco total em produto, qualidade e segurança. E a nossa meta é clara. A partir de fevereiro de 2022, 100% da rede Peugeot e Citroën estarão aptos a receber veículos elétricos em suas oficinas. Hoje, nós temos dois centros totalmente dedicados aos elétricos. Nós chamamos de e-centers, em São Paulo e Rio de Janeiro. E com um plano forte de expansão em 2022. Com 10 novos centros especializados até maio. Ótimas notícias, né? E agora para os empresários autônomos e os donos de frota, né? Que estão assistindo, quais as condições especiais para eles terem esse produto incrível? Bom, antes de falar de preço, a gente sempre fala de valor, né? Por que valor? Porque a gente tem um veículo com performance excepcional, sustentável e pensado para todas as necessidades dos nossos clientes. E o plano de revisões é outro de grande diferencial. Por se tratar de um veículo 100% elétrico, o eExpert e o eJump têm uma economia no plano de revisões de 60%. Isso quer dizer o seguinte: desde um profissional autônomo até um grande frotista, todos têm muito a ganhar com essa escolha. Um veículo muito versátil, econômico, com um perfil que encaixa em várias aplicações do negócio. E agora o preço, né, Cristiano? Tá com você. Conta tudo, Cristiano. Vamos lá. Essa é uma boa notícia, Juliana e Edgar. É um preço extremamente competitivo dentro do segmento. A comercialização dos modelos inicia hoje, com preço público de R$ 329.990. Bacana, Cristiano. Muito obrigada, Edgar. Obrigada participação de vocês aqui. E a Kátia pode voltar aqui, né, Kátia? Oi, voltei. Muita notícia boa, né, que a gente viu hoje. Muita notícia boa. Parabéns para você, todo o seu time. Esse plano de eletrificação, assim completa, é o tipo de inovação que a gente precisa para cuidar do futuro, né, Kátia? O futuro, Ju, já chegou na Peugeot e Citroën, como vocês puderam ver hoje. Tecnologia, inovação e sustentabilidade, pensado para diversas aplicações profissionais. Muito obrigada pela audiência de todos vocês. Espero que tenham aproveitado. Ju, muitíssimo obrigada pela companhia hoje. Eu que agradeço, Kátia. Até a próxima. Obrigada. Tchau. Pessoal, como vocês viram, hoje Citroën e Peugeot deram um passo importante em seus planos de eletrificação. Mas esse plano só vai se tornar real com a participação mais ampla das pessoas, clientes, concessionárias, imprensa e sociedade. Eu vou ficando por aqui.
Muito obrigada pela sua atenção e até mais!